Fala galera do meu canal, aqui é Vinícius Vlogs, estou aqui na minha casa, aí vou mostrar aqui meus pássaros. Ó, aqui mostrei a minha golinha, desde quando o primeiro vídeo ela apareceu. Olha ela aqui, ó. Aqui meu canário. Aquele é meio brabo. Aqui deixa eu ver se dá pra ver o galo campinando por causa da luz. Aqui, ó. Deixa eu dar um zoom nele. Aqui, ó, meu galo de campina. Vou mostrar aqui meus pássaros. Vê, galera, tem um pouco pássaro, só tem 3. Ver, o próximo pássaro, eu acho que vou comprar um papacapim ou um azulão. Aí eu não sei. Aí é só, por favor, se inscrevam-se no canal, ative o sininho, comenta qualquer coisa que eu falei errado ali. Vê, se inscrevam no canal dos meus amigos, Arthur Jorge e Manuel Vital, que é o canal do meu irmão. Tá bom? Tchau. Dê like, por favor.